Agora chamando a Bruna, está em Matinhos, porque tem jantar beneficente. A Bruninha vai trazer todos os detalhes para a gente, né, minha querida? Boa tarde mais uma vez, Tony, para você e a todos que nos acompanham. Exatamente, nós estamos em Matinhos para falar sobre esse grande evento que vai acontecer aqui na cidade. É um evento promovido pelo Provopar, então é um baile dançante. Olha que bacana, quer saber mais detalhes? É com ela, com a primeira-dama, que eu vou conversar a respeito deste assunto, a Regina Viana, que também é presidente aqui do Provopar. Boa tarde, Regina, primeiramente. Seja bem-vinda ao programa Voz do Litoral. E a gente quer saber tudo a respeito, então, desse baile que vai acontecer aqui em Matinhos. O que motivou o Provopar a promover esse baile? A Provopar, boa tarde, Tony, tudo bem? Então, a Provopar, ela não tem fins lucrativos, né? Nós estamos promovendo agora no sábado com a banda Enterprise, é um pessoal de Ponta Grossa, no Clube MAC, porque nós temos que arrecadar dinheiro, dependemos desse pessoal comprar convites, né? Para eles serem a luz na vida das pessoas que precisam. Então, a Provopar, ela distribui fraldas, ela distribui cesta básica, tá? E uma série de material, às vezes, escolar, tudo que as pessoas de baixa renda necessitam, que a própria assistência social não consegue cobrir, a Provopar vem entrando na vida dessas pessoas e deixa elas mais felizes. Então, a intenção é essa. A intenção é arrecadar dinheiro, porque a Provopar, ela não tem rendimentos, ela tem que se virar para poder trazer dinheiro, para poder fazer o bem para outras pessoas. Essa é a ideia. Então, o baile vai ser dia 8 do quadro, no Clube MAC, né? Que é na Nossa Senhora Aparecida 151, no Bom Retiro, aqui em Matinhos. Gostaria que todos fossem a luz na vida de outras pessoas. Como vocês da TVCI, Tony Lagos, estão sendo anjos na vida de outras pessoas. A partir do momento que você faz o bem, com certeza você terá o bem. Vamos plantar para poder colher. Muito obrigada. Que bonita essa fala aqui da primeira-dama a respeito desse assunto, né? Provopar que tem essa bela iniciativa, esse belo trabalho que ele realiza, né? E outra pergunta com relação aos valores. É possível a senhora informar para a gente? Na realidade, a gente está divertindo a todos por R$40 a entrada. Tá, lá a gente vai distribuir ovos, né? Vamos distribuir brindes. Então, é para fazer a alegria de todos. E todos fazer a alegria de quem precisa. Muito obrigada pela entrevista, então. Presidente, a gente agradece aqui. Fica esse convite a toda a população aqui do nosso litoral que venha prestigiar esse baile dançante que você não vai se arrepender, né? Com certeza. Com você, Tony. Tá bom, um abraço, primeira-dama. Uma pessoa muito envolvida em ações sociais. Sempre foi, não é de agora que o marido é prefeito, né? Ela sempre teve envolvida em questões sociais. É muito bacana a atitude dela. Tem ou